Olá, meu nome é Tiago e nós vamos falar um pouco sobre bruxismo e erosão dentária. A literatura recomendada, né, nós usamos o livro de oclusão do professor Antônio Carlos Cardoso, o livro de lesões cervicais não cariosas do professor Paulo Vinícius Soares e o artigo relativo ao Consenso Internacional sobre Bruxismo do ano de 2018 como base para a adaptação de todas as normas referentes a essa problemática. Bem, bruxismo e erosão dentária, elas constituem um processo de perda progressiva de substância dentária, da qual os pacientes acabam perdendo uma grande quantidade de esmalte e dentina, tá, em detrimento de uma das duas ou dos dois ao mesmo tempo. Então, muitas vezes eles estão associados, e aí nós precisamos de um diagnóstico preciso para que esse processo não seja confuso. E aí nós possamos tratar esse paciente da melhor maneira possível, de forma individualizada, seja que ele tem bruxismo ou erosão, ou se ele está tendo a associação dos dois problemas. O bruxismo ele é considerado o grande vilão da odontologia. Vilão porque geralmente o seu aparecimento ele está ligado a desgastes dentários excessivos, restaurações fraturadas, né? Restaurações que são feitas e refeitas e elas continuam a fraturar, coroas e raízes que fraturam, ou seja, dentes que foram fraturados por completo, foram restaurados e reincidiram nas fraturas e chegando até levar à perda desses elementos. Prótese totalmente destruídas, ou seja, pacientes tinham os dentes destruídos, foram reabilitados e voltaram à condição que estava antes, porque o bruxismo não foi tratado ou cuidado. Aparecimento de problemas articulares nas articulações temporomandibulares, devido à sobrecarga oclusal envolvida. Dores musculares, devido à intensidade de tensões, né, e movimentos repetitivos de forma consciente e inconsciente. Nesse slide, nós temos a simulação de um paciente praticando o bruxismo, onde podemos observar a perda das bordas incisais, dos centrais, incisivos laterais, da perda da ponta do canino e do desgaste progressivo dos dentes posteriores, até que eles possam formar facetas de desgastes coincidentes e planas. A prevalência ela é considerada uma doença universal de ocorrência comum. É um hábito inconsciente, o que torna muito difícil determinar a sua prevalência exata, já que muitas pessoas praticam o bruxismo e nem mesmo sabem que o têm. E está presente na vida das pessoas pelo menos em algum momento. Então, ele pode perfeitamente ter uma prevalência de 100% ou muito próximo a isso. E é uma tendência transitória, onde os pacientes podem apertar ou ranger os dentes, ou seja, eles podem praticar isso por um período, encerrar, passar outro período sem praticar e voltá-lo a praticar em decorrência de um episódio novo ou do aparecimento de uma comorbidade que possa vir a associar ao seu aparecimento. Nós temos a classificação, segundo o Consenso 2018, nós temos dois tipos de bruxismo: o bruxismo do sono e o bruxismo em vigília. No bruxismo do sono, o que acontece? Acontece uma atividade muscular mastigatória durante o sono, quando a pessoa está dormindo de forma inconsciente, né? E ela pode assumir uma característica rítmica, ou seja, ela pode ser fragmentada
tá? Ou ela pode assumir uma característica contínua. Já no bruxismo em vigília, nós vamos ter uma atividade muscular mastigatória, tá? Quando esse paciente está acordado, né? Consciente, e ela é caracterizada por contato dentário repetitivo, ou seja, o paciente encosta os dentes, pressiona e libera, né? Ou sustentado, ele pressiona os dentes e o mantém, e ou apoiando ou empurrando a mandíbula, que seria no caso ele apoiando ou esfregando os dentes um contra o outro. Vale a observação que, embora na maioria das pessoas o bruxismo não seja um distúrbio e sim um comportamento, ele pode ser um sinal da presença de um distúrbio em alguns pacientes, ou seja, ele pode sinalizar que determinado paciente pode ter um problema que desencadeia o bruxismo, ou seja, geralmente pacientes que apresentam apneia ou epilepsia, eles têm o bruxismo, eles apresentam o bruxismo em decorrência dessa patologia. Pacientes que têm apneia, eles praticam o bruxismo para poder encontrar uma posição melhor para conseguir respirar durante as crises que a apneia gera. Bem, com relação à etiologia, a maioria dos autores concordam que é de origem multifatorial, né, onde temos os fatores psicológicos como o primeiro ponto, tá? Onde pacientes ansiosos, com desadaptação social, com irritabilidade, ou com distúrbios do sono, ou com a maioria desses fatores unidos, eles têm uma tendência ao aparecimento do bruxismo, né? Quando pensamos em fatores sistêmicos, aí podemos observar a presença de rinite alérgica, apneia, pacientes asmáticos, pacientes com deficiências nutricionais e endócrinas, com problemas gastrointestinais, com fatores neurológicos, o uso indiscriminado de medicamentos inibidores de apetite e o uso indiscriminado do álcool. Então, esse segundo fator também está muito ligado ao aparecimento do bruxismo. E, completando a lista, vem os fatores genéticos, onde geralmente o histórico familiar ele pode determinar a presença ou não de pacientes com bruxismo, ou seja, geralmente nós observamos que pais com bruxismo, que praticam o bruxismo, têm uma tendência a que os filhos também assim o façam. Tá? Então isso tudo tem um envolvimento e, além do que, nós podemos ter uma combinação de fatores, ou seja, pacientes com predisposição genética, né, que têm atrelado transtorno de ansiedade ou problemas gastrointestinais e assim por diante. Bom, relacionado à fisiologia, nós podemos relacionar o bruxismo com o sono, né? E o sono nós sabemos que ele é dividido em estágios. E dentro desses estágios, nós podemos observar que ele acontece em ciclos. E o primeiro ciclo é o sono de ondas lentas, ou sono não REM, que ele é responsável pelo descanso físico, ou seja, pelo descanso do corpo. E ele ocorre nos 3 primeiros estágios do sono. É nesse momento que o corpo vai relaxando, né? A pressão sanguínea ela tem uma diminuição, há também uma queda da frequência respiratória e, consequentemente, do metabolismo. Então, o corpo vai relaxando nesse momento. E esse ciclo ele pode demorar em torno de 100 minutos. Passado esse período, atingindo o terceiro estágio do sono, nós saímos do ciclo do sono de ondas lentas e passamos para o sono de rápidos movimentos oculares, que é o sono REM. E esse sono ele dura aproximadamente de 5 a 30 minutos.
podendo aparecer a cada 90, tá? E ele geralmente ocorre dentro do estágio 4, que é o último estágio do sono. E ele é a fase de sonho ativo. É geralmente nessa fase que os sonhos acontecem. Então é relacionado ao descanso mental. Então esse é quando o paciente ou a pessoa tem o descanso psíquico. E o aparecimento do bruxismo está relacionado geralmente ao sono quando a pessoa não tem um sono tranquilo. E se a pessoa não tem um sono tranquilo, ele não consegue atingir o quarto estágio do sono, ou seja, ele não atinge o sono REM. Então, se ele não atinge o sono REM, o bruxismo ele ocorre geralmente entre o segundo e o terceiro estágio. E aí pessoas que têm problemas como apneia obstrutiva do sono, que quando ela vai relaxando, que tem essa queda da frequência respiratória, ele tem uma interrupção da parcial, né, da ventilação e da respiração, ele pratica o bruxismo para tentar encontrar uma posição em que ele consiga respirar melhor, sem que precise acordar, sem que o sistema nervoso central precise fazer com que essa pessoa acorde. Então, pessoas que têm bruxismo, elas não conseguem chegar com frequência no estágio 4, no relaxamento psíquico. Os sinais clínicos, como que a gente vai identificar esses sinais nos nossos pacientes, né? Então, geralmente, um dos sinais mais clássicos que nós temos são as facetas de desgaste, ou seja, são áreas de desgaste nos dentes, sejam em bordas incisais, tá? Ou ponta de cúspide, e fazendo com que o atrito dos dentes ele perca a anatomia dessa área, tá? Então o dente passa a ter uma conformação reta. Um outro sinal que vem atrelado pode ser distúrbios ou disfunção temporomandibular, então disfunções da ATM ou geralmente disfunções musculares estão atreladas ao bruxismo. Ou seja, o aumento do tônus muscular, paciente que tem hiperatividade muscular, ele pode ter sintomatologia dolorosa nesses músculos, porque ele pratica, esse músculo está em atividade durante a noite, tá? De forma involuntária, sem que ele perceba, e isso acaba que causa uma sobrecarga muscular e esse paciente tem uma sintomatologia dolorosa e durante o despertar. Uma consequência que pode vir a apresentar também em pacientes crônicos é a perda de dimensão vertical de oclusão, ou seja, o paciente acaba que perde a altura do terço inferior da face devido ao atrito excessivo desses dentes. Outra característica em pacientes que praticam o bruxismo são a marcação dentária na língua, ou seja, nós observamos adentações, marcações das cúspides e da forma dos dentes na língua, dada a pressão que ele passa a executar durante a noite. E da mesma forma, essas marcações elas formam a linha alba, né, na face interna da bochecha. Então são duas marcações características de pacientes que têm bruxismo. Tá? Bom, com relação aos sintomas, nós podemos começar pelos neuromusculares, onde nós podemos encontrar frequentemente em pacientes que praticam bruxismo dores de cabeça, tá? Isso porque geralmente está relacionado a algum problema muscular, tá? Cansaço, fadiga durante a mastigação ou desconforto. Esses pacientes geralmente quando vão tomar seu café e vão tentar se alimentar pela manhã, eles notam que como se a mandíbula estivesse pesada, né? Como se tivesse com o rosto cansado, né? Às vezes encontram um certo travamento muscular, ou seja, dificuldade de abrir a boca,
dado a tensão muscular que é causada pelo ato de ter passado a noite inteira executando movimentos intensos com a mandíbula. Dor, né? Ou seja, esses pacientes a gente pode tentar palpar e eles sentirem dores intensas ou leves ou moderadas, a depender do grau e intensidade que ele está praticando o bruxismo. Quando nós pensamos em articulação, né, esse paciente pode relatar dor na região das ATMs, né? Então é importante nós realizarmos a palpação da articulação desse paciente e avaliar se há realmente esse aparecimento de sintoma. E aí investigar se tem uma relação direta ou se são situações onde estão acontecendo simultaneamente dois problemas diferentes. O paciente tem um problema articular e unido a isso tem o bruxismo. Então isso aí tem que ter todo um cuidado para avaliar essa condição. E dentários, geralmente o paciente relata um desejo de apertar os dentes, ou seja, ele tem uma vontade de estar com os dentes apertados, ou por ansiedade, ou por tensão, né? E uma vontade de esfregar os dentes, às vezes ele tem uma hipersensibilidade nessa região, tá? Pode ter, em detrimento ao ato de ranger os dentes por um longo período, ele pode vir a ter algum problema periodontal, pode desenvolver também dor pulpar, ou seja, ele pode ter sintomatologia dolorosa de cunho endodôntico, tá? E tem uma tendência a morder lábios e bochecha. Então, esses são os sintomas que nós vamos encontrar nos pacientes que praticam bruxismo. Quando nós paramos para tentar diagnosticar um paciente que pratica o bruxismo, um paciente que tem um bruxismo no seu dia a dia, então nós temos primeiro que nos basear pelos sinais e sintomas. Então nós temos que fazer uma anamnese bem detalhada, tá? Um exame clínico minucioso, né? Fazendo palpação dos músculos da face, examinando minuciosamente todas as faces dos dentes. A confirmação ela pode muitas vezes vir por participação por parte do paciente em si, né, porque ele despertou e notou que estava praticando aquilo, né, ou muitas vezes por parte de um familiar. Às vezes a sua esposa é quem vai relatar que você está praticando o bruxismo, porque você está dormindo e ela ou acordou com o barulho, ou então ela estava acordada e notou que o paciente estava praticando. Então, geralmente essa confirmação familiar ela é muito importante. E outros métodos que a gente vai ter, né? Um é a polissonografia, que é um exame do sono, né? O paciente ele tem que dormir na clínica e ele é envolto de fios e de monitores para aferir sons, movimentos e tensões, né? E isso tudo geralmente não é o dentista que avalia, né? Geralmente é um médico do sono. E ele é muito usual e assim, ele é auxiliar no bruxismo do sono, tá? Então, quando o paciente tem um problema, o bruxismo é relacionado ao sono, então aí a gente poderia lançar mão de uma polissonografia, tá? Só que tem o problema de custo, que é um exame caro, e tem o problema de que o paciente pode não praticar o bruxismo no dia do exame. Então, às vezes o paciente tem que recorrer e refazer o exame mais de uma vez até que se possa realmente encontrar e fechar o diagnóstico, tá? O outro exame que a gente pode lançar mão é a eletromiografia. E aí esse exame ele já está relacionado ao diagnóstico do bruxismo em vigília, tá? Então ele é relacionado o paciente vai em clínica também e são montados sensores, né, nos músculos da face para averiguar a tensão
né, e possíveis problemas musculares que venham a estar causando, que possa sugerir que o paciente pratique o bruxismo em vigília. Bem, quando pensamos em tratamento, né, o tratamento do bruxismo ele também é feito de forma complexa e, na maioria das vezes, o dentista precisa do auxílio de uma equipe multiprofissional para poder realizar esse tratamento da melhor maneira. Então, nós podemos realizar o tratamento dentário reabilitador, ou seja, nós podemos realizar as restaurações desses dentes acometidos, podemos restabelecer a dimensão vertical perdida, caso ela tenha acontecido, né? Podemos fazer reabilitações com próteses da maneira que nós acharmos que deve acontecer. Com a única observação que nós temos que proteger essas restaurações. Então, os pacientes que têm bruxismo, a gente não são pacientes que a gente tem que ter medo de tratar. Nós temos que saber que nós podemos tratar, mas que nós temos que proteger e fazer um acompanhamento desses pacientes. Então, é realizado o tratamento dentário reabilitador do paciente e aí o seu tratamento, o tratamento do paciente, ele é protegido com placas oclusais, que são placas acrílicas que elas encaixam sobre os dentes, né, de forma a impedir que, quando o paciente pratique o bruxismo, ele cause o desgaste dos dentes, ou seja, se ele tiver de desgastar, ele vai desgastar a placa de resina e não o tratamento reabilitador. Outro tratamento nós podemos sinalizar como tratamento sistêmico é quando nós podemos entrar com medicação sistêmica, fazendo uso de tranquilizantes ou relaxantes musculares, né, para que esse paciente, como na maioria das vezes não tem uma tranquilidade de sono, às vezes nós podemos entrar com medicação auxiliar para que esse paciente relaxe e consiga ter um sono mais tranquilo. E, consequentemente, ele poderá ter se ele dormir melhor, ele poderá ter uma diminuição dos ciclos de bruxismo, tá? Então, e auxiliado a isso também, muitas vezes é necessário um acompanhamento médico para tratamento das patologias ou doenças comórbidas, ou seja, às vezes aquela patologia que está fazendo com que o paciente pratique o bruxismo, como no caso uma apneia, se você não direcionar esse paciente para um médico competente para que realize esse tratamento, o paciente vai continuar a praticar o bruxismo da mesma forma. Então, nós temos que ter esse entendimento de que o paciente tem que realizar o tratamento dessas doenças comórbidas e algumas vezes pode ser que necessário, né, se for o caso, tratamento psiquiátrico também, tá? Com relação ao tratamento psicológico, né, aí o paciente nós temos que ter uma conversa com o paciente no sentido de conscientizá-lo, né, e aconselhá-lo, né, que às vezes determinadas tensões momentâneas na nossa vida podem nos levar a praticar o bruxismo. E uma psicoterapia e um acompanhamento com o psicólogo auxilia a dissipar essas tensões e você superar melhor esses problemas. Então, consequentemente, é um auxiliar no nosso tratamento. E o último, que a gente poderia citar como tratamento suplementar, né? Nós poderíamos adicionar a fisioterapia, tá? Com recomendações de exercícios de relaxamento, ou seja, tanto o fisioterapeuta pode executar alguns exercícios para que esse paciente diminua a tensão muscular na face, como também ele pode prescrever alguns exercícios de alongamentos para que esse paciente pratique em casa, né, e faça um acompanhamento diário. Então, o entendimento total da relação do tratamento é que é um tratamento multidisciplinar, que o paciente tem que estar bem orientado e consciente disso. Quando nós pensamos em bruxismo em criança, tá? E aí nós temos que pensar
que, da mesma forma, nós temos que trabalhar na determinação dos fatores etiológicos. Então, nós temos que identificar quais problemas estão levando aquela criança a praticar o bruxismo. Então, geralmente está atrelado à situação emocional, né? Por vezes, crianças hiperativas, que não estão, que estão passando por problemas na escola ou em casa. Às vezes, aquela criança está passando por problemas onde os pais estão separando ou estão em constante conflito e quando brigam na frente da criança e a criança não sabe interpretar aquela situação, né? E acaba tendo problemas de sono e levando a praticar o bruxismo. Então, crianças que apresentam problemas de asma ou apneia, problemas de refluxo, exposta a pais que fumam, tá? Os pais fumam e isso acaba que leva, tem estudos que falam que acaba que leva a criança a praticar o bruxismo também. O uso excessivo de eletrônicos antes de dormir, ou assistindo televisão até tarde, ou com o uso de smartphones, né? E outra coisa importante que é muito comum na sociedade em geral hoje, como é o estímulo à competitividade, como que como eles têm muito acesso a videogames, né, e ficam disputando frequentemente quem consegue ser melhor, ou até mesmo por cobrança por parte dos pais ou por cobrança da escola, por serem melhores e por quererem que eles sejam os melhores alunos ou que terem notas melhores, eles acabam que desenvolvem o hábito de ranger os dentes, né? Ou praticar o bruxismo, seja da forma de apertamento ou rangimento. E aí nós temos o tratamento, que é que a gente vai pensar, né? É muito falado a questão da higiene do sono, onde nós, ou seja, o cuidado que a gente tem que ter com o sono da criança, com o bem dormir. Ou seja, as crianças elas têm que ter um ciclo, tem que ter uma rotina de sono. Então tem que ter hora para dormir, tem que ter hora para acordar. Então, crianças que não têm rotina de sono, elas têm uma tendência maior a desenvolver bruxismo. Então nós temos que aconselhar os pais a trabalhar a higiene do sono, ou seja, chegou no horário de dormir, promover um ambiente adequado a isso, ou seja, com as luzes apagadas, né, sem sinais sonoros, sem TV ligada, né, para que a criança consiga relaxar e ter um sono mais tranquilo possível. E de quebra, né, controlar o uso de eletrônicos, ou seja, se a criança está na rotina que vai dormir às 8 da noite ou às 9, então aquela criança vai ter que se desligar da TV e do smartphone pelo menos 1h30 antes, tá? Para que ele consiga ir relaxando progressivamente até conseguir ter um sono tranquilo. Porque se ele continuar com o uso desses eletrônicos por muito tempo, isso vai interferir no horário dele na rotina de sono. E encaminhar para tratar possíveis comorbidades, ou seja, se você tem um paciente que você notou que ele tem asma, então caminha para que ele trate a asma, ou se ele tem refluxo, você notou que ele tem outras patologias que podem estar interferindo, você encaminha para o médico realizar o tratamento adequado disso aí. Bom, agora vamos falar de erosão ou biocorrosão, que é um termo mais atual que nós estamos discutindo agora, né? Que nada mais é do que a degradação ácida dos tecidos dentários, ou seja, é a perda de tecido mineral através de ácido, tá? Então nós temos os agentes etiológicos intrínsecos, que geralmente são distúrbios gastrointestinais, vômito, refluxo, bulimia nervosa e transtornos alimentares. Ou nós podemos ter também agentes extrínsecos, que aí está ligado à nossa dieta, uma dieta ácida,
o uso excessivo de medicamentos, o uso abusivo e indiscriminado de clareadores, o uso de drogas e até mesmo a prática de natação, né, em piscinas altamente cloradas, né, com pH baixo, é também relatado muito pacientes com esse tipo de problema. Então, mas o principal, né, desses agentes extrínsecos, com certeza é a questão da dieta ácida, né, que hoje é tão cultuada, né, nas pessoas que fazem dieta e que fazem uso excessivo de sucos cítricos ou sucos detox que têm um pH extremamente baixo, né, e que promovem uma desmineralização absurda do esmalte dentário. Características clínicas. Então, nas lesões de erosão ou biocorrosão, ela vai ter sempre esse aspecto arredondado, tá? Raso, amplo e sem bordas definidas. Então, são geralmente ilhas, né? Arredondadas, né? E sem bordas definidas. E aí nós temos a saliva, que geralmente é quem faz o controle total desse fluxo de destruição de tecidos. Então, ela tem a função de diluição e eliminação dos agentes corrosivos. Ela atua neutralizando e fazendo o tamponamento desses ácidos da dieta, ou seja, à medida que você vai se alimentando de um alimento ácido, ou seja lá qual alimento for, aumenta a salivação, né, para que você ajude na quebra inicial dos alimentos, e também realiza o tamponamento dos ácidos para poder proteger os dentes. Só que se você tem o hábito de se alimentar excessivamente com frutas cítricas ou se sua dieta é frequentemente à base de alimentos ácidos, a sua saliva não vai ter tempo hábil de realizar o tamponamento e o controle dessa acidez. E aí nós temos o aparecimento das lesões de biocorrosão, tá? Então, ela trabalha formando uma película adquirida pela absorção de proteínas salivares e glicoproteínas que têm a capacidade de proteger a superfície do esmalte da desmineralização por ácidos da dieta. Então, se você se alimenta em excesso, não terá tempo de se formar essa película protetora. E atua também no fornecimento de cálcio, fosfato e possíveis fluoretos necessários para a remineralização. Então, fluoretos quando na realidade, se você tem acesso à água fluoretada ou pelo uso corriqueiro de flúor na escovação, então sua saliva também vai ter um suporte de fluoretos para ajudar ajudar junto ao cálcio e o fosfato na remineralização do seu esmalte. Bem, com relação ao diagnóstico diferencial, nós temos as lesões causadas por atrição, que nada mais é do que as que acontecem durante o bruxismo, né? Onde nós temos um desgaste funcional ou parafuncional, geralmente localizado na oclusal e na incisal dos dentes. São lesões essas lisas e polidas, né? E geralmente coincidentes. Outra lesão é a abfração, que é a perda de estrutura na região cervical, causada por tensão, pela deflexão dos prismas de esmalte, né? E ela geralmente é proveniente de forças oclusais mal dirigidas ou exageradas. Esse tipo de lesão é muito comum nos pacientes que praticam o bruxismo em vigília, porque gera um apertamento, né? Ou pacientes que praticam atividades esportivas de esforço extremo, né? Como que a academia, né? Levantamento de peso. Então isso é comum em pacientes com uma alta tensão, né? E geralmente a sua forma, ela apresenta forma de cunha. Elas geralmente são lesões profundas e com margens bem definidas. Aqui nós temos um quadro,
tá? Onde nós podemos distinguir, né, alguns pontos de erosão dental e bruxismo. Então, nós podemos observar que, com relação à natureza, né, a erosão dental ela é de natureza química, né? Ela gera um desgaste dental por acidez, por excesso de ácido sobre os dentes. Já o bruxismo é de natureza física, que é causada por atrito, tá? Atrito ou tensão. Com relação ao tipo de desgaste, né, nós podemos, com a forma de como que acontece, nós temos na erosão dental cavidades côncavas nas superfícies oclusais e incisais com perda de brilho. Quando nós pensamos no bruxismo, nós vamos encontrar facetas sem perda de brilho, né, no esmalte. E quando nós vamos analisar nesses pacientes, as restaurações em resina composta, na erosão dental, nós podemos observar que essas restaurações elas podem soltar com facilidade, devido à infiltração dos ácidos nas margens dessa restauração. Já esse tipo de restauração no paciente com bruxismo, nós observamos que ela acompanha o desgaste, né? Acompanha o desgaste do dente, ou seja, ela vai sofrendo um desgaste progressivo. Nas restaurações metálicas ou de amálgama, né, nos pacientes com erosão dental, nós vamos identificar que elas ficam salientes, ou seja, elas formam, as restaurações de amálgama, eles ficam tipo em forma de ilha, elas ficam ressaltadas na boca no dente do paciente, porque o esmalte que tinha em volta da restauração ele acaba sendo perdido e aí a restauração fica saliente. Já em pacientes com bruxismo, essas restaurações de amálgama elas ficam brilhantes porque estão sendo frequentemente polidas, né, e acompanham também o desgaste do esmalte. Com relação à sua localização, a erosão dental ela independe porque ela banha todo o dente, então ela pode se apresentar na região cervical, na região oclusal e lingual, tá? Já o bruxismo, nós só vamos encontrar ele nas bordas incisais e oclusais, tá? Quando nós pensamos na presença de antagonista, ou seja, na presença de dentes, então a erosão independe do contato dental. Por quê? Porque é causada por ácido, então o ácido banha todos os dentes, independente se o dente está tocando ou não. Então, geralmente você pode ter, por exemplo, um paciente com uma mordida aberta anterior e nesses dentes você encontrar lesões de erosão. Já num paciente com bruxismo, para que haja o desgaste, esses dentes têm que tocar. Então, você não vai encontrar um desgaste gerado por bruxismo, logicamente, onde não há contato. Tratamento. Então, o tratamento relacionado à erosão, nós temos que ter uma identificação perfeita do agente etiológico, né? Se esse paciente ele tem um distúrbio gástrico, você tem que referenciar para o médico competente para tratar o problema dele. Se esse paciente tem um distúrbio alimentar, se esse paciente tem uma alimentação muito ácida, você tem que orientar como que deve proceder nessa alimentação e tentar fazer com que ele mude um pouco a sua dieta. Então nós temos que trabalhar o aconselhamento dietético para que ele diminua a ingestão de alimentos ácidos, tá? E diminuir também a frequência com que ele ingere esses alimentos. Podemos atuar na aplicação flúor, aplicação tópica de flúor, né? De preferência pacientes com flúor neutro. E podemos trabalhar tanto com selantes, né? Às vezes essas lesões são pequenas e a gente pode lançar mão de selantes ou mesmo de restaurações de resina. Quando são casos extensos, nós podemos trabalhar com restaurações de resina de forma definitiva. Agora, vale ressaltar que não adianta você fazer as restaurações do paciente sem que você trate a causa, sem que você encaminhe o seu paciente para realizar o tratamento
de estômago, ou sem que você conscientize o seu paciente sobre o controle dietético. Se não houver esse controle, se você não tratar a causa do problema, as lesões vão continuar a evoluir. E aí nós chegamos no processo mais crítico, que é a associação do bruxismo e da erosão, onde nós vamos ter o fator químico e físico atuando ao mesmo tempo, ou seja, a agressão química, né, auxiliando o processo físico. Então aí o paciente tem uma perda exagerada e acentuada de tanto de esmalte quanto de dentina, né? E é um processo rápido e que carece de uma intervenção multidisciplinar da mesma forma como foi até agora, né? Só que aí com mais um agravante que, além do tratamento multidisciplinar do bruxismo, entra o tratamento multidisciplinar da erosão, da biocorrosão, e aí nós temos que sentar e conscientizar esse paciente e que ele necessita de um tratamento complexo e rápido. Então, pessoal, muito obrigado. Valeu.